Pessoal, notícia muito urgente. Parlamentares apresentam um requerimento para a criação de uma CPI para investigar o ministro Flávio Dino. Mas antes, se você ainda não é inscrito no canal, eu quero te convidar para se inscrever ativando o sino das notificações, curtir, vamos compartilhar essa notícia. Então, vice-líder do governo Bolsonaro na Câmara dos Deputados, Evair de Melo, apresentou um requerimento para a criação de uma CPI para investigar o ministro Flávio Dino. Segundo o deputado federal, a apuração é necessária, tendo em vista a ciência prévia e privilegiada do ministro da Justiça e Segurança Pública sobre os acontecimentos do dia 8 de janeiro. Abre aspas, é imperioso afirmar que o ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino, sabia que as manifestações aconteceriam, mas nada fez para impedir a entrada de manifestantes na esplanada dos ministérios e tampouco determinou ou verificou se haveria aparato policial suficiente para conter os manifestantes. Insta salientar que a única medida tomada por Flávio Dino foi a ordem para que agentes da Força Nacional fossem mobilizados para a eventualidade de acirramento da situação. Por volta de 150 homens estavam à disposição, um contingente sabidamente muito aquém do necessário, tendo em vista as informações prestadas previamente pela ABIN, acrescentou. Então, lembrando que o senador Marco Duval disse também que o Ministério da Justiça e Segurança Pública foi informado dos ataques um dia antes, abre aspas, no momento em que iniciou, ele foi até a janela dos ministérios, olhou e não tomou nenhuma providência. Então, pessoal, já em entrevista à Jovem Pan News, o senador Eduardo Girão também questionou uma falta de atitude do governo federal para conter a manifestação. Abre aspas, o ministro Alexandre de Moraes afastou o governador. O governo federal fez a intervenção na segurança do DF. E eu pergunto, o que eles fizeram com relação ao ministro da Justiça, Flávio Dino, por exemplo? Saiu na Folha que ele foi informado pela ABIN, o Ministério da Justiça. E aí, o ministro Alexandre de Moraes usou a caneta para afastar o ministro da Justiça? Ou para mandar prender, como de forma injusta mandaram prender, o ex-secretário de Segurança, Anderson Torres? É algo que eu acho muito estranho. É porque ele foi ministro do Bolsonaro? Será? O certo é o certo, mesmo que ninguém faça. E o errado é o errado, mesmo que todos façam. Nós precisamos entregar a verdade para as pessoas, declarou. Então, se instalada, a CPI deverá apurar a responsabilidade do ministro em até 120 dias.